tempo está sempre a contar. Quando o despertador toca, ao Eddie custa-lhe muito acordar. Tem 8 anos e uma vida muito preenchida e exigente. Olha para o passado e faz com que tudo bata certo no futuro. Pega na mochila e segue para a escola. Depois das atividades, vou seguir depois. Portanto, Eddie volta para casa. Diverte-se. E brinca um bocadinho. Quando faz tudo bem, os pais oferecem-lhe um brinquedo. Hoje ofereceram-lhe um Tiranossauros Rex.